Ô, guerreiro! Tudo bom? Como é que você tá, querido? Eu vi que você tá aí, né, comendo pão. Um café pra você. Você aceita? Só. Como é o seu nome? Eduardo. Eduardo? Tá, quer mais? Você quer mais um pão? Só. Tá recheadinho, hein? Você quer mais? Quer mais um? Tá. Dá mais um pão pra você ficar comendo aí. Tá recheadinho, né, de presunta. Aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar mais um café aqui pra você, tá bom? Que aí você fica tomando aí. Mano, fica comendo. Depois você... Ó, cuidado. Fica com Deus, tá bom? Deus abençoe. Tchau, meu querido.